presente indo clã. Que plano de fundo brabo, poderia me dizer o nome? Nossa, maninho, aí você me pegou, hein? Deixa eu ver se eu acho. Eu não lembro quando eu peguei esse plano de fundo, mas eu devo ter salvo, né? Deixa eu ver. Se eu achar, eu posto ele pra você. Faz muito tempo que eu peguei essa imagem, cara. Doideira, hein? Isso daí que ele falou. Eu acho que não tem como. Tem como chamar na